Olá, Deusa, seja muito bem-vinda. Essa é a nossa primeira meditação de 2026 oficial. E seja muito bem-vinda, que seja um ano, né, mais um ciclo de muita luz, de muitos processos positivos e que quando tiver alguma sombrinha ou outra também, lembrar que faz parte do processo e lembrar que a gente tem essa plataforma muito completa para que você possa mergulhar e se deliciar e encontrar sua luz. Então vamos lá! Pensando nesse momento de agora, que a gente está em plena lua minguante, eu te convido para um momento de maior reflexão, de revisão, né? Buscando uma posição confortável, preferencialmente sentada, com a coluna ereta, se possível com os pés no chão. Se não for possível, da forma que dá, mas pelo menos com a coluna ereta, né? Se você não conseguir ficar sentada agora. Observa se as suas costas, seus ombros estão distantes das suas orelhas, se você está, né, mesmo que nessa posição mais ereta, também relaxada. Você pode adotar um mudra, né, que são posturas que a gente faz com a nossa mão, né, são símbolos que a gente consegue fazer com a nossa mão para potencializar a energia. Então, dois mudras que eu geralmente, né, deixo a pessoa à vontade para fazer, se você não tenha nenhum que você sinta nesse momento, é a meia concha, né, com, com a palma da mão virada para cima e com a mão apoiada no joelho e, assim, unindo os polegares com o dedo indicador e deixando os outros três dedos bem juntinhos, assim, igual eu estou mostrando. Pode deixar apoiado no joelho ou na sua coxa, onde fica mais confortável para você. Comece a inspirar e vai fechando seus olhos, inspira com o nariz, puxando esse ar e vai respirando, soltando pela boca, deixando esse ar começar a fazer esse movimento interno no seu corpo com maior consciência, né? Oxigenando o seu cérebro, seus pensamentos. Então, vai inspirando, puxa o ar pelo nariz e começa a soltar pela boca. Vai fazendo esse movimento. Inspira pelo nariz, preenche o seu peito. E vai soltando o ar pela boca. Vou deixar você fazer esse movimento mais 2 vezes. Inspira. Puxa todo o ar, segura alguns minutinhos, alguns segundinhos. Vai deixando ele soltar pela boca. Agora, na sua próxima respiração, eu peço para você visualizar uma luz de cor branca que começa no centro do seu coração e vai se espalhando, vai se irradiando por toda a sua corrente sanguínea. Sente essa luz de cor branca perolada circular em todos os seus órgãos vitais. Inspira, solta o ar devagar pela boca. Vai sentindo essa luz tomar cada vez mais espaço no seu corpo. Vai deixando ela adentrar nas suas células. Inspire, sente agora ela descendo, descendo, escorrendo pelas suas pernas, até que ela começa a sair da sola do seu pé, como se fossem raízes brotando no solo. Inspire, deixa essas raízes se aprofundarem cada vez mais no solo, atravessando todas as camadas da crosta terrestre.
atravessando o manto da terra até chegar no núcleo. Vai inspirando, vai soltando nesse momento tudo que está pesado, tudo que está denso. Vou te convidar agora a inspirar e soltar pela boca. Puxa o ar pela boca. Solta devagar pela boca. Puxa mais uma vez o ar pela boca e vai soltando devagar. Vai visualizando todo o peso que está nas suas costas, todos os pensamentos em que você vê algo de negativo, de denso, relações, tudo que de alguma forma te pesa, te puxa para baixo. Inspira, solta o ar e deixa agora a luz retornar ainda mais forte por essas raízes, ainda mais brilhosa, passando por todas as camadas da terra até tocar os seus pés novamente. Continue inspirando. Puxa o ar pelo nariz agora e solta pelo nariz. Inspira, vai deixando essa luz subir devagar pelas suas pernas, iluminando por dentro e por fora. Você sente essa luz se fixar por alguns segundos na base da sua coluna. Essa luz vai ficando cada vez mais forte, vai ativando o poder dos seus chakras desde a base da coluna até o topo da sua cabeça. Sente essa luz subindo e descendo, passando por todos os seus órgãos vitais, por todas as suas glândulas, por todos os seus chakras. Vai inspirando, sente essa luz limpar essa região, iluminar toda a região da sua coluna. Na sua próxima inspiração, você sente essa luz transbordar do topo da sua cabeça e formar uma bola de energia. Inspira, solta devagar e na sua próxima respiração, você sente essa luz subindo, subindo, vai se imaginando pequenininha lá dentro e visualizando essa bolha se distanciar do planeta Terra, passar pelo nosso sistema solar, pelas nossas galáxias. Vai inspirando, solta devagar e começa a passar por camadas de cores claras, escuras, até encontrar um portal dourado. Ao atravessar esse portal, na sua próxima inspiração, você percebe todas as cores do arco-íris no seu entorno. E ao atravessar essas camadas, você continua subindo, até chegar numa camada rosa clara, gelatinosa, com tons cintilantes, iridescentes. Ao atravessar essa camada, você sente toda a compaixão, todo o abraço, todo o acolhimento necessário. E continua subindo, até chegar num espaço branco perolado, onde essa bolha se desfaz e uma presença iluminada, um ser de luz, a divina presença do Eu Sou, se apresenta para você. Você pode colocar
detalhes. Vai sentindo e observa se esse ser de luz tem alguma cor específica, algum traço familiar. Vai inspirando, solta devagar e esse ser de luz te convida para caminhar numa floresta escura. À medida que vocês vão adentrando nesse portal da natureza, você, com toda a confiança da presença desse ser de luz, vai se permitindo observar qual é a sua sensação de estar dentro dessa floresta com esse ser de luz. Você se sente feliz, com medo, amparada, triste? Vai inspirando e soltando e se permitindo expressar, observar quais são as sensações e os sentimentos que chegam até você nesse momento. Ao adentrar nessa floresta, esse ser de luz te convida para uma caminhada. E vocês, à medida que vão caminhando, vão se dando as mãos. Você vai inspirando e soltando. E toda essa luz que você enxerga nesse ser de luz vai sendo atribuída a você. Vai fazendo parte do seu corpo. E aquela floresta começa a ganhar luzes, cores, animais. Vai inspirando, percebendo essa caminhada que vai se iluminando à medida que você dá os passos necessários. E na sua próxima inspiração, vocês visualizam uma fogueira quentinha. À medida que vocês vão se aproximando dessa fogueira, vocês percebem que estão cada vez mais unidas, e que toda essa luz também faz parte de você. Vai inspirando. Na sua próxima respiração, esse ser de luz te convida a jogar nessa fogueira todos esses sentimentos que você visualizou, que você viu, ao adentrar nessa floresta. Principalmente os sentimentos ruins, as ilusões, as falhas, os medos, o apego ao passado. Vai visualizando cada uma dessas situações, dessas palavras, sendo queimadas, transmutadas nessa fogueira mágica. Eu vou pedir para você inspirar e soltar pelo nariz. Pode aumentar um pouco o ritmo dessa respiração. Puxa e solta pelo nariz e vai deixando essa fogueira se tornar cada vez maior. Cada faísca, cada queima, você se sente mais potente. Inspira. E na sua próxima inspiração, esse ser de luz te convida para visualizar nessa fogueira que toma tons de laranja, vermelho, roxo. Visualiza dentro dessa fogueira todos os seus atributos, todas as características, ou melhor, todas as pequenas, grandes conquistas
que só você sabe. Diante de todos esses medos que você sentiu, qual foi a luz que sobrou? Inspire, visualiza nessa fogueira linda, iluminada, as bênçãos que você recebeu, mesmo com a dor, mesmo com o medo, mesmo com a falha. Vai inspirando e visualizando dentro dessa fogueira como uma forma de contemplação. Pode ser algo bem simples para você. Esse ano eu percebi que eu tenho amigas que realmente ressoam, que realmente combinam com a minha vida. E isso para mim é enorme. Inspire, vai visualizando dentro dessa fogueira o que você considera ou acha que as pessoas consideram pequenos, mas que lá no fundo você sabe que é uma grande bênção. Pode ser uma qualidade sua, pode ser uma conquista pessoal, material. Vai inspirando e visualizando esse momento de contemplação, de alegria, de celebração. Esse ser de luz te convida a inspirar e soltar e a fixar, focar por alguns segundos nessas realizações. Elas são o combustível necessário. Continue inspirando e soltando. Testemunha você vivendo isso, mesmo se você já tiver vivido essa celebração. Ela está chegando agora porque ela merece um pouquinho a mais de atenção. Continue inspirando. Na sua próxima respiração, esse ser de luz te convida para um abraço, para desapegar, confiando na celebração da sua vida, da sua existência. Vocês visualizam juntas uma maravilhosa lua minguante no céu, que funciona como um portal de retorno. Vocês se abraçam, se despedem com muito amor e gratidão. Você sente uma bolha de energia se formando novamente no seu entorno e começa a fazer o caminho de volta. Vai descendo, descendo, passando por uma camada de cor rosa clara, gelatinosa. Depois vai passando por todas as cores do arco-íris até atravessar um grande portal dourado. Inspire na sua próxima respiração. Você passa por camadas de cores claras, escuras, claras, escuras, até chegar na nossa galáxia, na Via Láctea. Vai visualizando, brincando com os planetas, com os cometas. Inspira. Continua descendo, descendo, até se sentir novamente no planeta Terra, onde você está. Sente um banho de cachoeira, de uma água translúcida, medicinal, cai desde o topo da sua cabeça e vai descendo, descendo, até molhar os seus pés. Continue inspirando e soltando. E no seu tempo, pode começar a mexer os dedos dos pés, os dedos das mãos. E no seu tempo, abre os seus olhos e vai retornando. Gratidão. Até a próxima.